Bom, galera, beleza? Vamos para mais um vídeo? Desculpa, a mão tá um pouco suja. Não para, né? Tava fazendo um carrinho um pouco diferente, mas já já ele aparece aqui no canal. É a parte de teste. Tem que sujar a mão, tem que fazer as correções. Mas já já ele chega. Mas vamos lá, vamos que interessa. Ó, tá aqui, ó. Aquele carrinho. Já tem um vídeo no canal desse carrinho, montando ele. Já comprei mais algumas peças para tá fazendo a montagem. Os nossos insetos também já tem vídeo fazendo teste do inseto. Esse daqui eu que fiz. Ah, ó. Clips. Um olhinho. Cola quente. Fase de produção. Beleza? Mas tá aqui, ó. Comprei com esse vendedor no Mercado Livre. Tá? Mas assim. Acho que demorou 3 dias. Se não me falha a memória, foram 3 dias para ser entregue. A previsão dele é 15 dias para entrega. Já chegou. Chegou agora à tarde. Vamos lá? Ó, ele já está aberto. Fui mandar a resposta para o vendedor, então aproveitei e já abri. Aqui, ó. Mais um brinquedo aqui para o canal. Lembrando, qual o motivo você comprar esse brinquedo? Tá aqui, ó. Energia solar, a placa. Esse é o intuito. Que futuramente eu quero pegar essas combinações e trazer para cá. Agora vocês entenderam o porquê desse carrinho, por que que eu compro brinquedos movida a energia solar, placa solar. É a transformação. Não, ó, dentro da caixa veio o manual, é bem indicativo, né? Apesar de estar em outra língua, mas dá para ser feito bastante coisa. Esse pacotão. As peças e um pacotinho com algumas peças menores. Sabe, o que mais me surpreendo, aqui pede para usar o alicate de corte, né? De bico, diagonal. Já tenho esse aqui, o outro comum. Vamos ver o que dá para fazer. O que mais me surpreende é assim, ó. As pecinhas estão com marcação. E o tamanho às vezes você não compra um brinquedo desse achando que não vale a pena. Não, pelo contrário, vale sim. Vale muito a pena. A parte 2, parte 3, parte 12, 20. Você tá vendo? Olha a riqueza de detalhes.
Isso surpreende, isso faz com que dá vontade de sempre estar comprando algo novo para vocês. Tá vendo? E depois o tamanho, né? O tamanho que esse brinquedo vai ficar também vai fazer uma grande diferença. Então vamos lá. Veio também eixos, adesivos e a plaquinha. A orientação é que pega o alicate, vem aqui nessa parte, tá vendo? E corte. Tá? O mesmo para todos eles. Onde tiver essa partezinha de corte, vai ser feito. Como é muita coisa, eu vou cortar e tô voltando. Aí, ó, primeira etapa concluída. Tirei todas as peças. Vamos lá, vamos continuar tirando. Daqui a pouco a gente volta. Estamos quase finalizando. Pronto. Agora sim. Vamos limpar a mesa, organizar. Começar a montagem. Esses fios vão ser passados aqui e aqui. Ainda não colei essa etiquetinha. Vamos lá. Ó, aí está. Por enquanto eu não vou colar e nem arrancar aqui, tá? Primeiro vamos embora fazer o que precisa. Isso fica por último. Essa aqui é uma B7, essa é uma B12. Agora uma B9. Um pininho. Como se fosse esse furinho aqui, ó. Encaixa. Ela fica firme. Bom, vou ter que colar aqui mesmo. Já volto. E essa pecinha aqui, ó. Toda hora eu vou ter que estar mexendo. Mas tá valendo, tá valendo. Vamos lá.
P6, P7. Vamos lá. Uma pecinha dessa. Uma dessa. Então, vamos montar e colocar aqui entre essas duas. Tá vendo? Vou colocar agora aqui, ó. Entre essas duas. Ficando bonito, hein? Galerinha, vale super a pena. Vocês não sabem o quão prazeroso, o quão divertido é fazer essas montagens. Esse brinquedo saiu um pouco mais caro, é em torno de R$100 lá no Mercado Livre. Vou deixar lá na descrição o vendedor que eu comprei. Entregou rápido demais, assim, acho que foram 3 dias a entrega. E o prazer de montar, só você comprando para você ver, tá? Então vai lá, junta a família, junta a criançada e no final de semana você consegue montar. Tira uma tarde e vamos lá. Não sei se vocês conseguem ver, ó, tem um aqui e mais um aqui. Esses outros dois vão ser encaixados ali, ó. Tá aí, ó. Ó, galerinha, acho que deu uma errada aqui em cima, hein? Faltou uma pecinha. A única que eu consegui encontrar foi a que se referia aqui, ó. Pra criar essa daqui, ó. Vamos encaixar ela. Bom, galerinha, ó, acho que metade do caminho já tá andado. Tive que fazer algumas alterações. O pininho que tava aqui tava no lugar errado. O correto seria aqui. Só vem essa peça de cor laranja, tá? Essa daqui eu usei um dos pininhos de ferro para encaixar. Aparentemente o mecanismo funciona. O som é um pouco mais difícil. Mas assim, ó, ainda temos bastante peça. Agora nós vamos para a outra parte, ó.
Agora encaixar. Galera, ó. Primeira etapa está concluída. Para fechar, você vai ter que seguir o passo a passo do manual. Esse aqui, ó. Tem que combinar certinho. Eu havia deixado sentido contrário, essas mais escurinhas são as amarelinhas. Essa é a laranja. As duas de baixo são as branquinhas. Havia deixado um pouco diferente e não conseguia fechar. Então, demorou bastante, hein? Foi uns 20 minutos só para alinhar. E a parte da frente e a parte de trás. A nossa rodinha B10 vai aqui, ó. Vamos lá? Pelo que eu tô percebendo, e essa conjunta aqui é a base, tá? Ele se transforma em três tipos: um carrinho, um dinossauro e um inseto. Mas começa tudo aqui, ó, nessa base. Ó, parte do carrinho. Encaixada aqui, ó. Cada pecinha vai ser encaixada. Se fosse uma broca, né? Muito bonito, bonito mesmo. Vamos lá. Agora é só encaixar. E aí, tá pronto, ó. Nosso primeiro carrinho. E ó, para cada configuração, você vai utilizar uma quantidade de peça. Não falei que é surpreendente? Surpreende mesmo. Os adesivos, terminamos o passo a passo. Agora vem a parte do dinossauro,
Então comenta aí, galerinha, o que que vocês acham? Vocês gostaram? Vou fazer a parte 2, hein? Vamos lá, seguindo. Parte 2, dinossauro.